Essa perfeição da minha fraqueza.
Eu sei que foi de necessidade eterna. Com cicatrizes tão profundas quanto as que o arado deixa na terra. Muita pressão está sobre minhas pernas. Com lágrimas nos olhos que se contam uma história bela. Quantas vezes parei porque cansei? Quantas vezes chorei porque tive medo? Quantas vezes pensei? Quantas vezes meu bom Senhor, só tu sabe quantas vezes. Eu sou por sangue por causa das feridas que neles se abriram. Esse é o preço por carregar o peso do conselho, mas eu não desisto. Não vou largar no chão a arca da aliança, pois a marca da promessa está sobre minha testa. Meus pés inchados doem de tanto caminhar, mas vou continuar, pois tenho lutas pra travar. Deixa sangrar, pois a força que está em mim já pode superar. Yeah, I'm gonna spill out the water.